Vamos lá, estoura tudo. É outro. Obrigado. O meu são todos slimes, cara. O meu também! E o meu também! Eu tive uma ideia. Vocês também? Sim! Bora! Vem cá! Senta aqui um pouquinho, vai. Senta aqui. Aqui? Não, mas aqui tá melado. Só sentar, só. Tá melado, para com isso. Que ideia é essa? Ah, já sei. O desafio é ficar sentado por 30 segundos, né? Só pode, eu entendi já. 30, 25, 26, 27, 28, 29, 30.